Bom dia, meu povo. Estou aqui em Jampitu. Estou aqui. Domingo. Meu espírito, não me engano, é 20 ou é 21, sei lá, de maio de 2020. E cuidando a vida, dia das mães hoje, vá. Bora comemorar para todas as mães. Isso, não gostei não. Deu parabéns para todas as mães do Brasil. Cuida. Isso aqui é ser educado, viu? Também não é para rebolar demais não, viu? Cuide meu filho. É, gostei. Vamos passear um pouquinho. Vamos conhecer o Jampitu. Aqui em Jampitu, galerinha, cada vez é um marcando presença. Hoje o dia desse aqui, esse aqui hoje veio somente para comemorar aqui o Dia da Mãe. Bora, meu filho, para toda a mãe do Brasil. Quer ser educado? Eu sou cria assim, o velho da educação. Comigo é assim, cuida. Dá outro bom dia aí pra gente terminar, bora. É isso aí, galerinha. Tô terminando aqui. Tô em Jampitu, viu? É a área. Marcão tá lá em cima, mas a galera, olha lá. Tem outra galerinha lá em cima do morro. E cuidando a vida. Bom dia pra todos. Ainda quer dar um bom dia, viu? Quer? Tem outro bom dia, dê. Bora. Bora, bora. Cuia. Bora, meu. Tá me fazendo raiva, viu? Já tá me fazendo um raio. Você me trouxe para aqui para comemorar o Dia das Mães aqui em Pitu. Bora. Isso. É isso aí, galerinha. Bom dia para todos. Fui. Eu e meu menininho.